Olá! Com a graça de Deus, chegamos ao 8º dia da nossa segunda etapa da jornada quaresmal. O 18º dia de toda a nossa jornada quaresmal. Viu que legal? Já estamos há 18 dias caminhando. Que alegria, que felicidade! Então, por favor, compartilha esse vídeo, se inscreve no nosso canal, aciona o sininho, dá o seu joinha, faz tudo o que você pode fazer para que esse vídeo possa chegar a muito mais gente, tá bom? E mais uma vez, gratidão, gratidão, gratidão. Se esse vídeo está chegando até você nesse momento, é porque alguém ajudou para que eu tivesse a condição financeira de gravar, editar e publicar esse vídeo. E ele chegar até você gratuitamente. Muito obrigado a você que tem sido responsável por isso, viu? Todo dia eu rezo por você, todo dia, todo dia, todo dia, agradecendo, agradecendo, agradecendo. Muito obrigado, viu? De todo o coração. Hoje o nosso tema é Dando Esmola, na perspectiva do encontro com o outro. E olha, veja bem, no que diz respeito ao outro, que esmola você vai dar? O que é dar uma esmola? Dar uma esmola é você ver a necessidade de uma pessoa, você perceber que você tem condições de suprir a necessidade dessa pessoa, você vem e concede a essa pessoa uma esmola para que ela possa ter a sua necessidade satisfeita. E pode ser necessidade de matéria? Pode. Comida, dinheiro, remédio, roupa, o que for. Para os pobres, pode ser? Pode. Pode sim. Mas também tem outras esmolas. Pode ser que tenha alguém sozinho, sozinho no mundo. O que é dar esmola a essa pessoa? É você levar e oferecer a ela companhia. Às vezes, pode ter alguém sem amor, sem carinho, sem afeto, sem atenção. O que é dar esmola? Dar esmola é você levar isso para satisfazer a necessidade dessa pessoa. Então a esmola não é só uma coisa material. Então hoje, veja, fique atento, quem é que Deus vai colocar no seu caminho? Está precisando de algo que você tem a oferecer. De repente, pode ser a esmola de um sorriso. Às vezes, é a esmola da audição. Você poder ouvir aquela pessoa. Às vezes é a esmola de um sanduíche para alguém que está com fome. Às vezes pode ser a esmola daqui, desse próprio canal. Eu tenho pedido esmola sempre a você, né, dizendo, você me ajude, por favor. O que eu recebo é uma esmola. Por quê? Porque eu estou precisando, eu tenho uma necessidade, você vem e satisfaz essa necessidade. Seja o que for, aquilo que Deus colocar no seu coração hoje, fique atento, porque Ele vai mostrar qual é a esmola que você vai dar. Não tenha dúvidas. E quando aparecer a oportunidade, dê a sua esmola de bom grado, de coração, feliz e satisfeito, feliz e satisfeita. Pronto. Combinado? Tá bom, então. Eu quero, nesse momento, pedir a Deus Nosso Senhor por você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jesus amado e querido, eu te peço nessa hora, abre a alma, o coração, o ser desta pessoa que nesta hora me ouve. Abre as mãos, Senhor, a generosidade, para que essa pessoa seja capaz de dar de si, seja do que sente, seja do que tem, seja do que pensa,
que ela possa, com muita gratidão, oferecer ao outro aquilo que o outro tem como necessidade. Eu te peço, Jesus, nesta hora, coloca no coração desta pessoa a generosidade para com o outro, a fim de que ela possa compartilhar do que tem, do que é ou do que sente, para que o outro receba com amor e gratidão aquilo que eu posso oferecer. Amém. Meu irmão, minha irmã, que do alto dos céus nesta hora, de maneira gratuita e plena, se derrame sobre você as bênçãos do Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fique com Deus. Até amanhã. Amanhã é o dia de nós trabalharmos a oração. Então eu espero por você, viu? Até lá. Tchau.